campo e com os meninos jogavam bola aí nesse campo. Né? Pequeno que eles jogavam bola aí. Nesse campo. Aí iam passar por aqui. As casas eram tudo muito velhas, mas de 200 anos acho que tem essas casas, né? Logo antes ele era mais alto esse barulho. Aí eles mesmo ficaram ali olhando os engenheiros. Ficaram olhando ali os engenheiros mesmo, eles mesmo acharam que estava muito barulho. Aí abaixaram mais. Era muito barulho mesmo. Ele incomodava aqui as pessoas, né? Que nem Luísa mesmo ali, ela disse que não podia nem dormir de noite. A experiência que nós temos é de ser obrigado a sentir a zoada. Não podemos falar. É que é da gente, né? Porque antes da universidade já morava aqui, né? Esses prédios todinhos onde eu construí esses prédios. Primeira vez eu suportava, dizia que eu tô com dor no ouvido, já. Aí passou um rapaz aqui, levando água ali pra... Aí disse, vocês têm direito de reclamar isso aí, não pode não, viu? Isso aí dói da unha. Era muito alto. E eu dizia, eu tô doidinha aqui do meu ouvido, eu dizia as meninas aqui. Mas agora não dá não, assim. Ele incomodava muito quando era alto, né? E é dois, viu? E parece que ele colocou. Assim, oxe, eu tô com dor no vidro, não tô aguentando não, meu Jesus. Pra ele, eu acho que deve ter de 3 anos. Não para não. É do dia à noite, sábado e domingo. É.